Então, galera, para quem não viu o último vídeo, a Ana tá aqui pegando as ameixas dela. A gente estava aqui explorando essa casa, rapaziada, que parece muito uma casa alemã. A gente já deu o nome da casa do Bosque, né? Sabe por quê? Por quê? Não faz. Porque É isso aí, rapaziada. É por causa disso. É por causa disso que é a casa do Bosque, tá ligado? E o que acontece? A gente ia fazer só um conteúdo de exploração aqui. Porém, a Ana é meia sensitive, assim, né? É tipo aquele congato sensitive. E a gente vai fazer uma investigação sobrenatural séria agora, rapaziada. Então, para vocês que querem ver um vídeo mais descontraído de exploração, é só ir anterior. no vídeo anterior, tá ligado? Agora a gente vai. Eu vou botar as anteninhas do Chapolin para funcionar, para ver se a gente consegue pegar algo sobrenatural aqui, beleza? Deixa muito like, muito Tu comentário. notou que eu fiquei muito irritada, garganta e tossindo Sim, lá dentro? sim. Eu não sei. Não sabe? Eu não queria participar desse vídeo. Não quer? Mas eu vou. Pra mim vai ser uma honra, se tu não quiser. Ah, engraçadinho. Tô brincando, bochechinho. Quer participar ou não? Quero. Se tu se sente mal, Eu saio. Ué. aí tu pega Saio. na minha mão. Eu te ajudo. Ah, que linda! Nossa, parece aquele meme, cara. Esqueci o nome. Que boa essa mecha, hein, Ana Paula? Você sabe que pelo menos para mim, o próprio nome ameixa já é coisa de amargo, sabe? Ah, gente. E como você? E o complicado é que daí eu tenho que ficar esperando para ver esses comentários, me dá uma agonia por dentro. Mas é o seguinte, agora vamos Gravar, né? pegar o K2. Típica alemã, bem bonita. Primeira coisa que a gente vai fazer agora. Dá um tour pro redor? Não, eu vou botar os sensores ali dentro já, tá ligado? Galera, o Rafa vai pôr os sensores de presença lá dentro. Pra quem não sabe o que é o sensor de presença, são os aparelhinhos que ele acende a luz quando detecta a presença, mas para ele detectar, tem que estar realmente muito, muito próximo. Ó, Vamos testar ver se. tá ligado porque ele acendeu e estava perto. Ela vai desligar. Ele vai desligar. Já vou aí, Rafael. Vou esperar ele desligar aqui. Assim que desligar, eu vou lá ver onde o Rafael vai colocar o outro detector de presença. E eu estou. Fechou. Estou com os bolsos cheios de ameixa. Desligou. E o outro, onde é que está? Mas ele se aproximar, será que acendeu ou não? Não, não, não fui, não fui lá. Vai testar? Ixi, ó. Sarei, Rafael. Tá muito escondido. Isso, garoto. Ó, o Rafael chegou próximo, acendeu. Tem que esperar de novo desligar. Onde é que tá o outro? Lá no canto. Aqui, ó. Enquanto tá aceso aqui, eu vou pro outro lado. Eu deixei um lá no canto, rapaziada. Porém, esse sensor tem que ser Ah, um lugar muito escuro. Aqui não tá muito escuro. Vou testar pra ver se se deu vai. certo. Ó, Deu. deu certo. Acendeu. A luz daquela tá amarela. Não dá pra escolher, rapaziada. Ah, tá. Vamos ver isso aqui. Já Apagou? desligou, já, já. Apagou. Aqui tá muito escuro, cara. Tá, né? Tem que estar muito escuro? Vamos primeiro ir lá na frente da casa, tá ligado, rapaziada? Vamos deixar os sensores aqui. Se a gente chegar aqui e tiver aceso, então alguma coisa já passou por ali, tá ligado? Espera desligar. Não, pode, ele vai desligar, ele desliga sozinho. Tá, mas aí a gente falou. Não, ele vai desligar de qualquer maneira. Tá, espera então. Ó, desligou lá. Desligou. Então, se a gente chegar aqui e tiver ligada, porque realmente passou algo, né? Uma larvinha ali, né?
Eu botava aquelas plantinhas, tá ligado? Essa casa tem bem tipo disso aí, tá ligado? É, eu acho que era uma casinha da vozinha do bosque. Mano, mas o terreno aqui é top, hein? Imagina com essa estrutura, com esse terreno, tu revitalizar essa casa. E é show de bola. Salve! Aqui tem algumas coisas de morador de rua, tá ligado, rapaziada? Vou primeiro fazer tentar a comunicação com o K2. Vamos ver se vai acionar. Lembrando, né, rapaziada? Tem muita gente que acha assim, ah, o K2 acionou, então era a família que morava aí. Não tem nada a ver, rapaziada. Uma casa abandonada. Pode ser, às vezes, alguma família que morava realmente aqui. Ficou apegado. Porém, pode ser também espíritos de outro lugar. O lugar tá abandonado, atrai, tá ligado? Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Queres colocar o teu microfone aqui? Porque verdade. Tá mais por fora mesmo. Vamos lá. Algo interessante. Vamos voltar pra casa? Não, não dá pra entrar por lá. A gente vai tentar a comunicação na parte de dentro ali. Aqui não vou ficar lá de fora, não vai ter nada. Licença. Salve. Estamos aqui com todo o respeito, tá bom? Estamos aqui para ver se tem algo nessa casa que esteja precisando de ajuda, algum espírito. Deixei algum sensor ali no banheiro, deixei outro ali na sala. Caso você não conseguisse comunicar aqui pelo K2, tente ligar os sensores de presença. Só chegar próximo, ele vai acionar. Ou vem aqui com o K2. Nossa, aqui é bem antigo esse... Aqui era o banheiro, eu acho, né? Registro? Tá registrado? Aqui já tinha uma parede laranja. Aqui eu acho que era a cozinha? Mano, já falei onde é que era a cozinha. Aqui o que que era? Aqui, pode ser que era uma lavanderia e depois tornou um parque, algo assim. Mas a vista desse lugar é muito bonita. Todos os lugares é o bosque, tá ligado? Aqui dá pra ver que a galera veio já tirar o suar. Ou pra procurar coisa, que a gente sabe que essas casas antigas, o pessoal mais antigo guardava coisa embaixo, coisas de valores. Então acho que até, não sei se foi os familiares, ou alguém que já sabe que essas casas antigas tem muita coisa embaixo e veio procurar já. Por que, Ciborgue? Porque eles não tiraram pra levar, eles deixaram aí, ó. Então só tiraram pra procurar coisa ou até esconder também, não se sabe, né? Eu acho que é pra tirar. Aham, foi. Pode tirar o quê? É muito provável. Tirar algo valioso. Aham. Se tiver algo aqui que queira se comunicar, se não tiver conseguindo se comunicar aqui com os aparelhos, dê alguma batida, faça algum barulho. Entendeu? Holofote. Aqui. Ah, aqui é a cozinha. Pia, coisa. Era ali. Então ali pode ser uma dispensa, né? Dispensa comentários. Ó, galera, aqui, ó. Ele falou sobre a minha quarto e cozinha, mas não era. Aqui, coloca o celular.
testou nada, porque... Ah, é verdade. Falei. Fala tu. Não, aqui a Ana tá explicando que aqui era a cozinha, não era do outro lado. Porque tem a pia, as coisas aqui, tá ligado? Fala sobre o microfone. Ah, rapaziada, o microfone, pra quem não viu o outro vídeo lá, a gente deixou cair na água e ele estragou. Ficou Ficou só com um, aí agora eu acho que a gente vai ter que tentar arrumar, se não conseguir arrumar, vai ter que comprar outro, infelizmente. Ou ele não. Mas ainda funcionou um dia todo, né? Às vezes pode ser que ele não tá carregando. Entendeu? Vou tentar botar carregar de novo a caixinha. E tu sabe que dá para carregar plugado? Ele tem entrada de plug. Ah, tem? Ah, pode ser. Queimou essa plaquinha aqui Porque eu deixei cair na água. na água. A Virgínia falou que vai dar outro imã pra mim. Tá todo bobo. A Virgínia falou que vai dar outro imã pra gente, rapaz. Vai ter mais pesca magnética aí no Mas canal. ela só vai perdoar mesmo, desculpar se tu Se sabe. eu só na aguinha que não tem perigo. Não. Só em galoa. Quê? Galoa. Lagoa, mas não é isso que ela falou. É o quê? Fala pra esse menino Ah, trazer pra a... ir pra lá na Minas Gerais. Isso. Ela vai mandar outro, tá? E a gente Mas vai só ter que ir pra vai Minas Gerais. perdoar mesmo quando a gente for lá pra Fechou. Minas Gerais, lá na casa dela. Combinado. Deu um barulho agora. Barulho nesse quarto, parece. Galera, a gente vai fazer o Spirit Box, tá? Pra ver se a gente consegue a comunicação. Não deu nenhum. Eu agora escutei um barulho aqui, mas é porque a casa tá velha também, né? Não, a gente não sabe. Mas não acionou o K2 nada. Aí tu me ajuda a escutar. Acho que vão mais lá para trás, porque aqui tem muito barulho de carro. Salve! Salve, bom dia! Tem alguma presença aqui no local para se comunicar com a gente? Tamires, parece que eu entendi. Eu tinha entendido Renato antes. Eu entendi Tamires. Tem alguma Tamires aqui no local? Calma, calma. Vamos tentar. Hã? Uma frase bem grande. Pois é, vamos tentar se comunicar mais devagar. Eu sei que é difícil. Sei que tem muitos querendo se comunicar, mas para eu entender, tá bom? Tem quantos espíritos aqui querendo se comunicar? Tem quantos? Mas a desculpa porque tem muito barulho de carro também, tá difícil de ser.
Alguém que morou nessa casa está aqui no local ainda? Sim ou não? Sim, né? Parece. Ou não? Tem algum espírito aqui que queira ajuda, que esteja precisando de oração? Tem? Sim, vai falar. Sim, alguma coisa. Eu vou perguntar novamente, tem quantos aqui querendo a comunicação? Pois é. Inês, tem nesse Inês? Não. Seres de luz estão aqui presentes? Sim. Seres de luz, tem algum espírito aqui preparado, precisando de ajuda? Transtornado, hein? Transtornado? Ah, tem muita comunicação aqui, rapaziada. Agora que eu perguntei sobre seres de luz, que é eles conversando também entre eles, tá ligado? Às vezes até os seres de luz conversando, por que que eles estão aqui, coisa arada. Eu posso fazer uma oração aqui no local? Tem uma coisa, rapaziada, que vocês vejam esse vídeo até o final, que eu quero falar com vocês. Tô recebendo uns comentários aí durante essa semana que eu quero explicar uma coisa para vocês. Na verdade, é uma coisa que eu já explico faz tempo, mas é complicado, tá ligado? Aí eu vou explicar depois para vocês também. Eu vou fazer uma oração agora no local, tá bom? Se eu fizer a oração, vai ajudar vocês? Sim. Em mim atrás. Mas não fui. Tu tava filmando aqui, será? Não. Você tava olhando pra lá. Eu senti alguém encostando assim, sabe? Até achei que era esse filme, mas não tem nada a ver, não fui pra lá. Eu achei que era tu me chamando para ir para trás. Que com essa oração vocês consigam sair daqui, tá bom? Evoluir. Amém. Desapeguem daqui. Deus é bom, Deus é amor. Deus não quer ver vocês aqui, tá bom? Sofrendo. Tá bom? Galera, o que acontece? Eu vou explicar para vocês agora. Eu vou tentar lembrar alguns comentários que teve, tá? Essa semana aí. Até não era das mesmas pessoas. Uma foi até um chat que eu tava participando, tá ligado? Que era de outro canal, um canal de um amigo meu. Ah, vou até falar. Foi do canal do Diego Vagos lá. E meio que teve uma mulher que falou assim: ah, ultimamente o Ciborgue tá vendo espiritualidade até numa borboleta. Vendo sobrenatural. Sobrenatural até em uma borboleta. Rapaziada, pra vocês que não sabem,
A borboleta é sinal de espiritualidade também. E muito forte. Muito forte. Então, para você, essa pessoa que comentou em outro chat, tá meio que. Eu vi ali que foi uma zoação, que eu vi que teve mais pessoas que riram, coisa do tipo. É, eu informo vocês que vocês não sabem nada do sobrenatural, tá ligado? Porque para você ir lá no outro canal, querer rebaixar o meu canal, querendo dizer que, ah, tá vendo sobrenatural até numa borboleta, nada a ver. Já dá pra ver aí que você não sabe nada de sobrenatural, espiritualidade. E sim, gente, a pessoa que está conectada com a espiritualidade, está em conexão com esse lado espiritual, com outros portais, sim, é nos mínimos detalhes que ela vai perceber e sentir a espiritualidade. Sim. Então, às vezes tem gente que entra em contato comigo. Ciborgue, eu sou médium, mas não sei o que, não sei o que, rapaziada. Tipo assim. Na verdade, todo mundo tem uma mediunidade, uns avançados, outros não. Porém, eu respeito todos, rapaziada. Agora, vocês, meio que. Ninguém sabe de tudo, né? Eu também não sei, não. Eu tô aprendendo cada dia que passa. Porém, a pessoa aí em outro canal, meio que querer tirar sarro, querer falar, ai, vi uma borboleta falando que é sobrenatural. É porque realmente vocês não entendem. Até as cores da borboleta, se vocês não sabem, elas querem dizer algo. Então, se. Representam algo. Representa algo. Então, se tu tiver numa comunicação e passa uma borboleta, até a cor deve é alguma coisa avisando, entendeu? Então, tipo assim, fico bem triste por essas pessoas que não entendem e querem achar que o cara tá fazendo brincadeira ou fazendo o cara meio de babaca, sabe? Então, eu fico muito triste com isso. Outra coisa, sobre o Spirit Box. Sem eu saber, esse Spirit Box que eu uso foi um que eu vi que realmente funciona. É o que eu tô desde o canal com ele. E eu descobri que é o mesmo Spirit Box que o Anderson também usa, do Guest Além do Sobrenatural. Quando a gente foi Então, pra lá, né, que a é gente descobriu. lá que eu descobri que era o mesmo. Então, quer dizer, Guest é um canal que eu me espelho também. É um canal que é sério. Então, depois que eu descobri que realmente é o mesmo Spirit Box, eu vejo que eu tô no caminho certo. Aí, às vezes, a pessoa vai falar assim, tem muitos comentários assim. Uma coisa que tu tem que evoluir é teu Spirit Box, não dá para entender nada. Já expliquei também. Spirit Box, sério, é difícil a comunicação que vai dar para entender claramente, rapaziada. Não dá para entender mesmo. Ou vocês acham que é tipo uma ligação? Tu tá falando que sobrenatural vai ouvir claramente. Ah, Cibor, canal de fulano, ciclano, Spirit Box é melhor. Rapaziada, vocês não sabem, tipo, a real por trás de tudo, tá ligado? Eu posso frisar, não quero falar de canal nenhum, mas o meu Spirit Box é real porque o meu canal é real, tá ligado? Com certeza, se eu visse que tivesse outro Spirit Box melhor, que desse para escutar melhor e que fosse real também, vocês acham que eu não ia botar no canal? Então vocês fazem essa pergunta: por que que ele usa esse Spirit Box? É porque é real. Não adianta eu vir aqui e enganar vocês, vim com o Spirit Box que parece que eu estou conversando claramente com outra pessoa e na verdade eu não estou, tá ligado? Então eu queria deixar esses pontos claros para vocês, porque realmente o conteúdo nosso sobrenatural é sério. É, aí tem outros comentários também que às vezes a pessoa fala, ai, não acontece nada. É assim. Conteúdo real é isso aí mesmo. É os pequenos detalhes. É, à noite, as manifestações, a gente está conseguindo pegar mais coisa. Eu estou até gostando disso. É, outra coisa, quando vocês vê muitos vídeos, eu com o Gil, é porque a Ana não pode ir, mas a Ana não vai sair do canal. É a mesma coisa quando a gente vê bastante vídeo eu e a Ana, o Gil não vai sair do canal. É porque a gente. É, cada um tem os seus. Suas É, responsabilidades. tem que trabalhar, pá. Às vezes vai ter vídeo eu sozinho, então, tipo. É isso que eu queria meio que um desabafo, rapaziada. Porque eu fiquei bem triste quando eu vi aqueles comentários lá, o pessoal meio que. Aí já tem pessoas que aproveitam já para querer tirar sarro, coisa do tipo, eu não gosto disso aí, tá ligado? Porque pode rir de tudo, agora querer rir assim do lado sobrenatural do nosso canal, que é sério, eu acho errado, tá ligado? Mas é isso, galera. É, aqui eu não consegui entender muito o Spirit Box por dois motivos. Eu vi que a comunicação não tá muito legal. Barulho de carro também atrapalha. E aqui a gente vê que se tiver espírito aqui não tem muita força. Não consegui nem acionar o K2. Então, muitas coisas. Às vezes é o dia também. Mas quando chegar em casa, eu vou editar o vídeo e a gente vai ver se realmente teve, a gente conseguiu alguma resposta ali, tá? Fizemos a oração. Uma coisa que eu notei, a hora que eu tava fazendo a oração, eu senti a minha camisa aqui, ó, balançar. Aí eu achei que era a Ana. Tava me puxando pra, sei lá, ir pra lá, tá ligado? Aí depois eu olhei pro fio, pensei que foi esse fio, mas não tem nada a ver. Eu tava aqui, ó.
Então eu acho que foi algo, tipo, balançando minha camisa, algo assim. Tá ligado? Foi a única manifestação que eu vi assim de coisa. Mas é isso, rapaziada. Dito isso, deixa muito like, muito comentário. Espero que vocês entenderam o final do vídeo ali para eu explicando sobre isso, né? E na verdade, na moral mesmo, quem entende espiritualidade vai saber que o nosso canal é sério, não inventa nada. E também que nesse negócio espiritual, na verdade, ninguém sabe de nada, tá ligado? A gente tá aprendendo a cada dia que passa. Estamos evoluindo. É nóis. Paz. Meteu o pau, é Meteu o paz. pau. Paz, hein, galera? Paz. Hashtag paz.